Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Pessoal, estou aqui em frente ao local, mais um pouco à frente, tá? Mora o rapaz que é dono, o proprietário aqui do sítio. Aqui, pessoal, aqui nesse local aqui que eu acabei de mostrar pra vocês há muito tempo atrás, pra quem lembra de uma filmagem que eu fiz. É uma fazenda ao lado, é um sítio ao lado ali, onde o proprietário me disse que aqui antigamente as crianças quando iam pra escola, certo? Acabaram, eles viam uma como se fosse uma mula pegando fogo ali, certo? Como se fosse aquela tal da mula sem cabeça, certo? Que eu acredito deveria ser uma mãe de ouro ou algo do tipo, próximo de algum animal, ok? Mas, independente disso, as crianças tinham a pontezinha que vocês viram ali, elas ficavam paradas em grupo, no grupo assim, em aglomeradas, com medo de prosseguir, certo? Acho que vocês, pra quem já viu o vídeo do outro lugar lá, acabaram sabendo dessa história que eu passei pra vocês, certo? Vou ver se eu consigo autorização pra estar filmando aqui, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Aê, companheiro, aê! E grava eu, rapaz! Fala, pessoal, beleza? Ó o pico ali aqui, ó! Deixa eu... Olha, ó, rapaz, pensa num caba bom, arretado, mano. Você sabe quem que é, né? Eu tô olhando, mas tá parecendo um Lula. Não, Lula não, é. Me chamar de Lula, pronto. Esse, Lula! Esse é filho do, Delfino da Bote. Delfino, rapaz. Ah. Jogador de Bote. O Delfino nosso. Aí, ó. Meu pai é campeão aqui na cidade campeão, de Bote. Campeão, rapaz, é. Mas é irmão daquele que tava ali, então. Qual é? O que tava aí na cascata. Não, termo. Não. Não, termo. Aquele lá é o Chico de Madinha, rapaz. Ué, mas Chico de Madinha é o pai daquilo. Não, o Chico de Madinha é torre. Esse daqui é o Delfino, rapaz. Ah. Filho do Delfino, jogador de Bote. Bom, deixa eu explicar pro senhor, né? Além da gente ter vindo aqui pra vestir uns queijos, mas a sua esposa falou que só sexta. Sim, ela já tá lá. Sim. É, né? Tem, acho que tem uns parentes seus aí, né? Isso. Tá. Então a gente fala, não vai incomodar muito, não. É. Aqui é o seguinte, o teu vizinho ali, ele passou uma história, até vou contar aqui já, aqui pro pessoal gravando já. Isso. Passou uma história, não sei se o senhor tá ciente disso, mas há muito tempo atrás, quando hoje os rapazes já de 50 era tudo novinho. Aqui nesse lugar aqui, o que acontecia? Quando eles saíam para ir pra escola, que vinha, tinha que andar bastante quem ia pra escola naquele tempo, quem queria estudar lá tinha que cascatinha lá no grupo. Tem que andar isso, a pé, né? Isso. Então o pessoal saía no período mais da tarde, da noitezinha, e acabava vendo aqui no caminho, vinham uma, como se fosse uma mula, um fogo saindo isso. dela. E ficavam tudo agrupado, com medo, tudo parado. Com medo. É verdade essa história? É verdade. Olha aí. É verdade. Tá vendo, pessoal? Pra vocês aquela verem. Era mula sem cabeça. Tá vendo, pessoal? Pra vocês verem, certo? O que que é? Bom, se era uma mula sem cabeça ou não, a gente não tem certeza, é né? É verdade, se... é verdade. Pode ser que seja só uma bola de fogo perto de algum animal, porque aqui tem muita criação, né? Tinha.
Aqui também tinha quando passava aqueles... cigarreira, rapaz. Não tinha aquela de baú. De baú? Você fala a bola de fogo? Não, a jardineira aí. Diz que comia moleque. É? Moleque torava dentro dessas quiçadas. É como se fosse o homem do saco. Isso! Ah! Você é louco! É louco? É louco! Ah! A mula sem cabeça, rapaz. Bom, pelo menos ele confirmou aqui, tá, pessoal, da história. Isso. Aí é o seguinte, ia ver se o senhor autoriza eu estar filmando aqui nessa parte. Beleza. Né, no período da noite, como é aqui na sua propriedade, isso. Eu tenho que vir pegar uma autorização. Beleza. Não posso chegar do nada. É, mas que nem dar tiro. Não, não pode dar tiro, não. Você é louco. Ai, meu Deus. Ai, então, aí você tá com os dog ali, meu? Você é louco. Com os dog aí. Isso, ó. Ih, olha lá, ó. Ah, ele já reconheceu. Não, mas ele não morde. Tá certo. Não morde. Ah, então tá bom. Bom, deixa eu finalizar aqui essa abertura. Beleza. É isso, é louco? Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, cara, vocês viram aí, eu tenho autorização de estar gravando aqui no local. Agradeço muito ao senhor daqui, você é uma pessoa muito simpática, bacana. Cara, é isso. Sempre correndo atrás de vídeo pra vocês aqui. Então, não esqueçam, fortaleçam aí, deixa o joinha, deixa o like, compartilham, ok? Fico muito feliz. Isso ajuda bastante o canal, certo? Ok, pessoal? Bom, estou aqui no local, está mostrando para vocês. É o seguinte, estou aqui próximo aqui à casa, deixa eu ver se pega a casa lá de fundo lá. Deixa eu ver aqui e tal. Olha lá, certo? Opa, apaguei a lanterna sem querer aqui. Olha isso, o dedo num botão, acabou acontecendo. Certo, pessoal? Olha lá. Ok? Dá para ver a casa ali de fundo. Cara, tem muitos buracos aqui no lugar, ficar esperto com o carro aqui. E é o seguinte, antes de entrar nessa casa, eu vou estar descendo ali na pontezinha, aonde a história aqui do local, de muito tempo atrás, era que crianças quando iam para a escola, certo? É, acredito que sejam um pouco mais adolescentes, contaram a história aqui, mas eu não consegui entender em unir o tempo deles estar indo para a escola, certo? Porque crianças vão mais no período da manhã, né? A não ser à noite, já é mais adolescente. Tem que ser real, passar para vocês aqui, isso que eu não consegui entender muito bem, mas era no final da tarde, quando as crianças, quando saíam, acabavam vendo isso aí, né? Que
que eu expliquei aqui para vocês, que era como se fosse um cavalo com fogo, algo do tipo, certo? Eu nunca vi algo do tipo. A coisa que eu já vi foi a mãe de ouro, certo? Então o que eu estou relacionando aqui no vídeo, que eu acredito que possa ser, certo? Seria algo do tipo, que como tem animais aqui no sítio, o que acontece? Pode ter acontecido de uma mãe de fogo, uma bola de fogo ali, certo? Uma mãe de ouro, ter passado e acontecido. Só sei que naquele tempo o que aconteceu foi que as crianças ficaram paralisadas ali na pontezinha. Eu vou estar descendo ali no local e depois retorno aqui para essa casa aqui, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, pessoal, eu vou estar descendo por aqui. Tem umas partes que dá pra estar passando aí, cara. O lugar aqui é bacana. Ao lado aqui também tem essa casa. Tem outras casas pra lá, que é onde moravam aqui as pessoas, certo? Hoje, essas crianças que naquele tempo, quando aconteceu, uma ou outra, talvez, e eu nem sei quem, já são adultas e moram na cidade, mas vai ser muito difícil encontrar. A não ser que alguém saiba, né, certinho, e passe. Mas é difícil. Olha isso, pessoal, a casa tá lá, ó. Ok? Certo? Aqui é mesmo, já tem logo um buraco, cara. Olha isso, ó. Cara, você é louco. Aqui é profundo, hein? Quase uns 3 metros aí de profundidade ou mais. Eu acredito que isso aqui chegue até o riozinho. Olha aí, pessoal. Tava pensando em descer aqui, mas sem chance, cara. Aqui tem uns 5 metros, ó. Até o chão. Certo? É bem profundo mesmo. Eu vou estar mostrando mais um pouco pra vocês, mas olha aqui, cara. É louco, hein? Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso aqui. Cara, dá pra entrar debaixo da árvore, ó. As raízes, ó. As raízes estão expostas. Você é louco. Fechado, não dá nem pra passar. Sem chance, já que eu vim até aqui, eu vou por aqui. Opa! Rapaz! Ah, não, aqui dá pra passar. Tá enroscando, mas dá. Logo aqui já tá a estradinha, que foi por onde eu cheguei. Thank you.
Lugar aberto, não adianta mostrar muita... a câmera aqui no horizonte, que vocês vão ver tudo escuro. Certo? Mas eu já tô me aproximando aqui. Onde tem a ponte, já tô bem próximo aqui agora. E exatamente aqui nesse local aqui, pessoal. Aqui, ó. Exatamente aqui nessa ponte de madeira. Certo? Olha. Cara, tem uns peixes ali, hein? Olha isso. É, fica difícil tá angulando aqui essa câmera aqui, essa lanterna, cara, pra quadricular aqui pra vocês. Aí. Bom, pessoal, exatamente aqui neste local, correto? Aonde as crianças acabaram ficando aqui paralisadas no local ao ver esse tipo de fato, certo? Pelo menos essa história que me passaram. Hoje essas crianças já são adultos, já têm idade aí nas costas, ok? Então seria muito bom encontrar pessoas assim para estar batendo um papo e passando isso para vocês. Até por eles mesmos tá contando, certo? Mas quem conta são pessoas que sabem dessa história, que me contaram, ok? E vocês viram o senhor aqui contando também, correto? Ele é morador aqui há muitos anos, ele confirmou. Beleza? Então, é isso. Deixa eu tá virando aqui pra mim. O visor. Ali tem uma outra mata, futuramente espero estar gravando ali, certo? E sem mais. Cara, tá frio aqui, hein? Opa, que é aquilo? Parece que estou vendo algo ali. Olha isso. Difícil, né? Focar com a lanterna assim. Lanterna de testa, cara, não deu problema. Porque ela, eu angulava ela, né, onde eu queria. Mas vai dar certo. Ah, sumiu. Bom, vamos lá pra casa, pra aquela casa agora. Vou fazer o caminho aqui da estrada até chegar lá. Uma outra de madeira aqui, certo? Mas o intuito é naquela casa. Olha aqui, ó, tem essa casa aqui também. Eu vou me aproximar um pouco. Louco, logo tem jabuticaba aqui, hein, ó. Tem essa parte aqui, essa casa de madeira, certo? E essa outra. Opa! Cara, o chão é muito íngreme aqui, certo? Acaba errando, eu falo, tem que ir olhando o horizonte. E nisso, eu acabo perdendo aqui a visão do chão. Por isso que eu falo, se tiver algum animal peçonhento aqui, não é legal. Olha isso, ó. Ixi, fica muito escuro, não adianta.
bueiro aqui. Já deixei o golfe. É isso. Deixa eu dar uma olhadinha aqui ao lado aqui, pessoal. Conhecer aqui da mesma forma que vocês estão conhecendo o local, tá? Estava lá do outro lado desse... Opa! Eu escutei algo ali, hein? Me parece ter uma casinha pequena ali, ó. Olha isso. Rapaz, olha o tanto de garrafa. Opa, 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 opa. Segunda vez que eu escuto barulho aí. Rapaz, será que eu vou conseguir entrar aí? Porque parece que, olha isso, como é que tá, ó. Mais uma vez escutei barulho ali. Olha isso. Olha isso, cara, você tá lá do outro lado, cara. Os pernilongos vão ferroando a mão aqui, ó. Poxa, bati, foi logo a cabeça aqui, ó. Cara, eu vou me enroscando nisso aqui. Olha o tamanho desse arado. Pequenininho de mão, ó. Entrar com cuidado aqui. Olha isso. Peço licença aqui do local. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Opa! Ah. Opa, escuta, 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 escuta. Bom, sem mais, vou tá caindo pra dentro aqui agora. Ai, minha nossa. Opa! Rapaz, que foi isso aqui na minha frente de imediato, cara? Eu peço licença aqui do local. Ah.
estralando. Rapaz. Olha como é que eu forro, olha isso, o design que fizeram aqui. Rapaz, que sentimento esquisito aqui agora, pessoal. Opa, opa, olha, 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 olha isso, pessoal, dá uma olhada nisso. Olha isso, cara, olha isso. Rapaz, dá uma olhada nisso aqui, meu olho. Se comunique comigo aqui. Apareça nesse momento. Opa, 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 opa. Isso, pessoal, cara do céu, seu louco. Pessoal, olha isso aqui, olha isso, olha isso, cara. Rapaz, impressionante, pessoal. Pessoal.
só tô inteiro arrepiado aqui, ó. Opa! Apareça aqui pra mim, eu peço! Entre em comunicação aqui! Opa! Ui. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares como esse. Cara, o que é aquilo? Olha isso. Minha lanterna de testa já era. Mais uma vez. Rapaz, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Opa. Cara, que cheiro diferenciado vindo daqui agora, pessoal. Opa, cara, eu escutei pra cá. Cara, é isso aí, pessoal. Mais uma memória sobrenatural. Olhares vejo ao redor, as minhas batem de um coração, ouvidos afunilando.